canal do Anderson Batista, o canal do futebol pernambucano. Olá, torcedor pernambucano que acompanha o canal do Anderson Batista, sejam muito bem-vindos. Hora da revista do Pernambucano Sub-20 aqui no nosso canal. Os destaques da segunda rodada da competição de base aqui em Pernambuco, que dá vaga à Copa São Paulo de Futebol Júnior, revela grandes talentos. E a partir de agora você fica sabendo o que foi que aconteceu nesta segunda rodada com 8 partidas. E a gente trazendo tudo a partir de agora dentro da nossa plataforma. Se você ainda não é inscrito, não perca tempo. Vem aqui embaixo, se inscreva no canal do Anderson Batista. Ative o sino das notificações, deixe o like, é muito importante. E claro, vem com a gente. A gente já começa com os destaques do Grupo A, porque teve mais uma vitória do Náutico. O Náutico venceu o Porto. Jogo no CT do Gavião. A vitória do Náutico foi pelo placar de 1-0. Caio foi quem marcou o gol da equipe alvirrubra. Santa Fé e Jaguar empataram em 0-0. O jogo aconteceu no campo do Murado, na cidade de Igarassu. O 7 de setembro venceu o Águia pelo placar de 2-1. Igor e Pedro Luan marcaram os gols da equipe setembrina. Jonatas, mais uma vez para a equipe do Águia, descontou, né, o placar, o jogo que aconteceu na cidade de Glória do Goitá. Ibis e Serrano, o Ibis goleou o Serrano pelo placar de 5-1. João Vitor duas vezes, Davi, Duca e Everton Contra fizeram os gols da equipe do Ibis. O quinto gol do Serrano foi marcado por Elton. Lembrar que nesse grupo A da competição, a folga foi da equipe do Santa Cruz. No grupo B tivemos um empate entre Atlético Torres e Sport. Partida que aconteceu no Estádio Grito da República em Olinda. O gol da equipe do Sport foi marcado pelo Luiz Henrique. Dado fez para a equipe do Atlético Torres. Partida que terminou empatada em 1-1. O Retrô venceu por 4-0 a equipe do América. A partida do Retrô aconteceu também no Estádio Grito da República. Elvis, Vinícius, Christian e Marlisson marcaram os gols da Fênix, que segue com 100% de aproveitamento no grupo B da competição. Central e Petrolina empataram em 3-3. Ronald duas vezes e Miqueias marcou para a equipe da Patativa. Felipe duas vezes e Bernou fizeram os gols do Petrolina no confronto do Lacerdão. E em Limoeiro, o Centro perdeu para o Ipojuca pelo placar de 2-1. O gol do Centro Limoeirense foi marcado por Arthur. Vladson e Michel marcaram os gols da equipe do Ipojuca, partida que aconteceu no estádio José Varina. A classificação do grupo A do Pernambucano Sub-20 está desta seguinte maneira. O líder é o Náutico, com 6 pontos ganhos. 2 jogos, 2 vitórias, 100% de aproveitamento. Em segundo, Jaguar com 4 pontos. Terceiro, Santa Cruz, que folgou nesta segunda rodada, com 3 pontos. Quarto, Ibis, 3 pontos. Quinto, 7 de setembro, 3 pontos. Sexto, Águia, 1 ponto. Sétimo, Porto, 1 ponto. Oitavo, Santa Fé, 1 ponto. E na nona posição, a equipe do Serrano, com nenhum ponto ganho. No grupo B, o Retrô é o líder, com 6 pontos ganhos. Os atuais campeões do Pernambucano Sub-20, com 100% de aproveitamento, 8 gols marcados e até então nenhum sofrido. O segundo é o Sport, com 4 pontos. Terceiro, o Ipojuca, 3 pontos. Quarto, Petrolina, 1 ponto. Quinto, Atlético Torres, com 1 ponto. Sexto, Central, 1 ponto. Sétimo, Belo Jardim, nenhum ponto. Oitavo, América, nenhum ponto. E nono, Centro Limoeirense, também sem nenhum ponto ganho. Lembrar que nessa chave, algumas equipes ainda têm partidas a serem feitas na competição. Agora a gente já coloca na tela para você a terceira rodada do Campeonato Pernambucano Sub-20, que será disputada neste final de semana, com os jogos acontecendo tanto no sábado como também no domingo. Pelo Grupo A, teremos o jogo entre Jaguar e Porto, no sábado, às 15h, no CT Ninho das Cobras. Também no sábado, Náutico e 7 de setembro, duelam às 15h no CT Wilson Campos. E também no sábado, às 15h, Águia e Santa Cruz, no José Vareda, em Limoeiro. Também no José Vareda, em Limoeiro, partida que acontece no domingo, o jogo entre Serrano
e Santa Fé. No grupo B, teremos no sábado, 3 horas da tarde, Sport e Centro Limoeirense, no CT do Sport. No CT do Retrô, o Retrô recebe o Belo Jardim. E teremos a partida entre Ipojuca e América, também no sábado, às 3 horas, no estádio Antônio Dourado, em Ipojuca. Lembrar que a tabela da Federação Pernambucana ainda traz um jogo entre Petrolina e Atlético Torres, que falta ser definido para a rodada que vem da competição. Já colocamos também na tela os artilheiros da série do Pernambucano Sub-20 2024 até o presente momento, com Leandro Cauã, que inclusive apareceu no banco de reservas do técnico Mazola Júnior neste último fim de semana na estreia da Série C. Nem foi titular na partida contra o Porto, mas segue como o artilheiro do campeonato com 3 gols. Só que agora com a companhia de outros 4 jogadores que aparecem com 2 gols. Diferente do que a gente viu na semana passada. Ronald do Central com 2 gols. Felipe do Petrolina com 2 gols. Iveson com também 2 gols do Retrô. E o Jonatas com 2 gols da equipe do Águia. Estaremos acompanhando mais novidades do Pernambucano Sub-20. E claro, trazendo para o torcedor que sempre nos acompanha aqui no nosso canal. Se inscreva, deixe o like. Este é o canal do Futebol Pernambucano, o canal do YouTube do Anderson Batista. Até mais!